esse jornal. Na galinha que eu tô. Hoje sábado, porque o canzé estourou esse dia. Sinal de BP, caminhão do lixo. Minha nossa senhora. Não sei como é que a prefeitura permite isso. Ei, menino, que tarde. Bem-vindo à Pazada Cascavel. É, menino. Quem disse que a cidade de Cascavel é... não aparece? Bem-vindo, rapaziada, Cascavel, Ceará, nesse dia. Bom, pessoal, é o seguinte, gravando mais um botão aqui pra vocês. Qualquer bico, desse jeito. E, né? Qualquer coisa, a negada fala besteira. Desse jeito. Então, galera, não ligue para qualquer coisa. Eu queria ver se tivesse uma 51 então.
ônibus, não, ônibus. Ônibus. Quer um ônibus? Vou comprar um carro. Se Deus quiser. Tamo junto. Valeu. É nóis.